acabando essa aqui, né? Concluída aí. Claro que depois eu vou dar mais uma reforçada nas folhas conforme a precisão aí de chovendo, analisando, ver, né? De onde vai pingando, eu vou reformando. Mas já dei um começo aí. Aqui eu tenho a vista de frente para a corredeira ali, ó. Né? Lugar show. Muito tranquilo. Talvez você não consiga ouvir minha voz aí bem. Mas é que eu vim perto da corredeira. A corredeira aqui. E aqui tem um lugar um pouquinho mais alto. Claro que vem água também. Eu não vou ficar aqui dia que chover, né? Assim, chover muito forte. Aqui é apenas para passar algum momento aí de calor, eu vim para cá, né? Curtir o lugar. Mas em época temporal não vem, entendeu? É um lugar perigoso. Então, é um lugar tranquilo para estar descansando. Olha lá a corredeira aqui fora aqui. Show o lugar aqui, ó. Ó, aqui. E para cima. Só para cima. Oi, pessoal. Espero que vocês tenham